Oi, tudo bem? O vídeo de hoje é para mostrar para vocês 5 truques de beleza usando maquiagem. Eu espero muito que vocês gostem. Se você gostar, não esqueça de deixar o seu joinha, isso ajuda muito na divulgação do meu vídeo. E se inscreva aqui no canal, é só clicar no botão inscrever-se se você ainda não for inscrita. Um beijo e continue assistindo! Dica número 1, vamos afinar o nariz. Você só vai precisar de um pó, alguns tons mais escuros que o tom da sua pele. Ou você pode usar também uma sombra opaca, marrom. E aí com o auxílio de um pincel, você vai passar nas laterais do seu nariz, formando assim uma sombra para que visualmente o seu nariz pareça mais fino. Lembra de esfumar bastante, porque não pode ter marcações. E olha o resultado, deixa o meu nariz super fininho. Essa dica é incrível. Dica número 2. Sabe quando você esquece o seu blush ou ele quebra? Você só vai precisar de um batom. Eu usei o rosa, porque eu queria ficar mais saudável, com uma cara mais alegre. E aí eu peguei um pincel de blush mesmo, para espalhar bem, para não parecer um patati-patatá ou a Emília, né? Espalha bem. Esse blush batom dura por horas, é incrível. Dica número 3. Quando o seu delineador acaba ou ele fica duro e você quer sair, quer passar delineador, usa o seu rímel, amiga. Pega o rímel, um pincel chanfrado, e aí você vai passar como se ele fosse o delineador mesmo. Fica um resultado incrível, ninguém vai dizer que não é delineador. Fiz um gatinho aí meia boca, super rápido, só pra vocês verem, mas o resultado dá certo, pode fazer aí que dá certo. Dica número 4. Já parou para pensar o quanto o iluminador é caro e você só precisa de uma sombra? Essa sombra é uma amarelinha com fundo meio champanhe. Ela é bem iluminada. E aí eu peguei com um pincel de blush, de iluminador mesmo, e vou passar no ossinho aqui em cima da minha bochecha. E eu passei também no meio do meu nariz, porque isso destaca ainda mais o contorno que a gente fez, deixando o nariz ainda mais fino. Então tudo é um complemento. Passar do outro lado, né, porque eu quero ficar toda iluminada. E esse é o resultado. Olha que lindo iluminador. Tenho certeza que você tem uma sombra aí na sua casa que dá pra usar como iluminador. Dica número 5, vamos pintar o cabelo sem usar tinta ou descolorir. Eu separei uma mecha aí, mas você pode fazer nas pontas do seu cabelo ou em todo o cabelo, só que vai levar um tempo, né? A única coisa que eu usei foi sombra rosa. Você só vai precisar pegar a sombra e passar no seu cabelo. E olha isso, eu até fiquei espantada, porque eu não achei que ia passar no meu cabelo, não achei que ia pegar meu cabelo tão pretinho. Se o seu cabelo for